Tem outro durante, Carlão? Filmando aqui a cachoeira linda aqui. Peraí. É de Urubici aqui. Urubici? Urubici, Santa Catarina, dia 16 de novembro de 2013. Oi, Vandeco. Yeah, estamos nós aqui. Olha nós aí. E só nós mesmo, abriu só. Olha um a Leia ali. Leia! Leia! Vai na mão! Não é lindo? Lindo! Nossa.